Alô, amigos, 93 Esportes é o seu canal, é o canal oficial do futebol, é o canal oficial de todos os esportes. Você acompanhou o primeiro jogo de hoje da Taça Sergipe de Futsal, em que a equipe do Ribeirópolis empatou com a equipe do Lagarto em 0-0. Agora, o segundo jogo da noite entre Campo do Brito e a equipe de Simão Dias. Já lá em quadra, Clay Dias, que já vai trazer as escalas das equipes. Boa noite mais uma vez, Clay. Boa noite mais uma vez aí, Hélio Santos. Todos os internautas conectados aí no 93 Esporte. Esportes que nos acompanham também através do Instagram do 93 Esporte. Bom, a equipe de Campo do Brito já definida. O goleiro é o camisa número 55, Eric. 7 é Biel. 14 é o Watson. 13, Leandrinho. 11, Thiago. 15, Foca. 10, Wendel. 19, Ureia. 9, Márcio Mujinga. 3, Dilson. 5, Topeira. 7, Nixon. 20, Danley. 49, goleiro reserva da equipe de Campo do Brito, que enfrenta a equipe de Simão Dias, do técnico Maicon Douglas. O Maicon Douglas escalou a equipe de Simão Dias com 1, Vitor no gol. 5, Renato. 7, Clayton. 8, Riquelme. 10, Dani, drible. 11, Correia. 12, França, o capitão da equipe. 13, Lucas Belém. 21, Buiú, goleiro reserva. 98, Manhosa, bom jogador Manhosa. 99, Wesley. 22, Renilson. 4, Tatu. E 16, Douglinhas. Essa é a segunda equipe do espetáculo de hoje de futsal aqui na Taça Sergipe de Futsal. A terceira equipe é os árbitros do jogo. Quem vai comandar aí é o árbitro número 1, o Bosco Júnior. O árbitro número 2 é o Túlio Marcos. O anotador é Claudson Oliveira. O cronometrista é João Neto, e o delegado do jogo é o Crispim Neto. Hélio, estou aqui com um torcedor cantor aqui da equipe de Campo do Brito. Qual é o seu nome? O Everton Alves. É o Everton Alves, cantor, homem é cantor, compositor, torcedor, meu fã. Vem prestigiar aqui, você é daqui de Campo do Brito? Eu sou de Campo do Brito, mas vim diretamente de Aracaju para vir ver esse belíssimo jogo hoje aqui, né? Para trazer belíssimo futebol em paz, para dar tudo certo, viu? O evento aqui está muito bonito em Campo do Brito, né? Realmente o prefeito Marcelo está fazendo um evento muito bonito. E a equipe de Campo do Brito está bem, está classificada já, vai jogar esse jogo aqui. Qual a expectativa aí? Acho que o Brito pode chegar numa final aí? Com certeza, depende do desempenho de cada um. E com certeza hoje vai ser um grande futebol para cada um. Mas infelizmente Campo do Brito vai mostrar o seu trabalho, sua força. Ganhamos aqui e mostrar o seu talento e o seu trabalho. Você toca em barzinhos lá em Aracaju? Com certeza, toco em barzinho, mas infelizmente aqui em Campo do Brito não sou valorizado, mas lá em Aracaju faço muito show. Então que você liga o telefone aí pra gente promover direto, já que tá um mexão, tá pra ficar beleza mesmo. Vamos dizer o número do telefone aí. Meu telefone é 79-996-546805. 79-996-546805. O Everton Alves, apaixonando corações. O Everton Alves, apaixonando corações. O homem é cantor, compositor, fã do 93 Esportes, está aqui presente aqui, prestigiando o evento aqui, Taça Sergipe de Futsal. Taça essa que dá direito aí a duas equipes participarem da Copa Nordeste de Futsal. O primeiro jogo foi um bom jogo, como nós vimos aqui, né? A equipe de Lagarto realmente fez frente à equipe de Ribeirópolis. A equipe de Ribeirópolis, nos dois primeiros jogos, não foi bem nos jogos. Criou bastante, né? Fez sua parte lá, como disse bem o treinador, o Rafael, tentou fazer jogadas e conseguiu concretizar algumas jogadas, porém não finalizou bem, né? E acabou aí perdendo os dois primeiros jogos, ganhou o seu terceiro jogo e basicamente com uma vitória em cima da equipe do Itaporanga. Aí teve um confronto direto, ele ganhou o jogo do Itaporanga, consequentemente já conseguiu a sua classificação, já jogou, já classificado, mas pretendia aí fazer 6 pontos para fazer frente aí, para escolher adversário. Para escolher adversário aí para as semifinais da competição. Então acho que a equipe de Ribeirópolis foi muito bem, melhorou bastante, já vinha bem no início mesmo perdendo, mas no segundo jogo, no terceiro jogo na verdade, foi muito bem, conseguiu vencer o seu terceiro jogo e hoje fez uma grande partida de futebol. O jogador Pé é um jogador muito interessante, os irmãos Assis em quadra, né? O Pé, o Robinho, o Pitel são outros jogadores, mas o Pé realmente se destacou hoje muito, chutou no mínimo 15 bolas a gol ali o Pé, então um jogador realmente que faz a diferença da sua equipe, junto, mas tem outros bons jogadores, uma equipe muito, um elenco muito forte, né? Com um custo para a equipe mensal muito alto. Então eu acho que a equipe de Ribeirópolis, mesmo tendo perdido a Hélio os dois primeiros jogos, mas vem forte aí para a semifinal. Acredito eu que quem pegar a Ribeirópolis vai sofrer bastante, pois os irmãos Assis realmente são bons jogadores. Por outro lado, a equipe do Lagarto, equipe muito boa também, tem o Suelto como destaque aí, o capitão da equipe, camisa 12,
trabalha muito bem aquela bola ali atrás, faz a equipe andar, faz a equipe correr em quadra, faz a equipe envolver o adversário, mas também tem outros jogadores, a exemplo do Rafinha e outros bons jogadores, o Matheus, que é um jogador definidor, um pivô que vai lá e faz os gols realmente que precisa a equipe Lagarto, duas vitórias e um empate na competição, se classificou aí com 7 pontos também, e com certeza vai almejar o título aí da Taça Sergipe aí, tentando aí ir para a Copa Nordeste de Futsal. Bom jogo esse primeiro jogo, duelo, né, de gigantes, né, rivais aí, a equipe de Ribeirópolis junto com a equipe de Lagarto, e agora, e esse outro jogo agora vai ter um jogão de bola aqui também, né, Hélio? A equipe de Simão Dias, que já é primeira colocada da competição, a equipe que mais somou com 9 pontos aí, e do outro lado vai enfrentar aí a anfitriã, né? Ginásio poliesportivo lotado aqui em Campo do Brito, o time de Simão Dias vai enfrentar não só a equipe de Campo do Brito, como também a sua forte torcida, torcendo ali, um abraço ali, Patinho, que está aí próximo a você, Tinho Moreno aí, zagueirão aí, torcendo, meu parceiro aí, torcida de Campo do Brito, forte aí, fazendo a festa e gritando aí, fazendo a festa aí da torcida aqui de Campo do Brito, né, Hélio? Então, bom jogo aqui, vamos ver o que acontece aqui, a arbitragem mudou total, o árbitro número 1, como eu falei, é Bosco Júnior, o árbitro número 2 é o Túlio Marcos, o anotador é Claudson Oliveira, o cronometrista é João Neto e o delegado é Crispim Neto. Esse é o mesmo delegado de sempre aqui, sempre acompanha aqui as equipes de arbitragem aqui direto do Mãezão. A equipe anfitriã já está ali próximo à entrada da quadra, a equipe de Campo do Brito vai adentrando a quadra, esperando lá do outro lado a equipe de Simão Dias. Duelo de gigantes mais uma vez, já teve um e agora o segundo duelo aqui no Mãezão. É o Manuel Souza em Campo do Brito, sediando aí a Taça Sergipe de Futsal, Hélio. Está aí para você, Clay Dias, trazendo todas as informações. Como disse o Clay, tivemos um grande jogão, né, no primeiro jogo entre Ribeirópolis e Lagarto. Expectativa de um grande jogo agora, esse segundo jogo da noite de hoje entre Campo do Brito e a seleção de Simão Dias. A gente segue também acompanhando aqui Copa do Nordeste, 4 minutos de jogo, primeiro tempo. Segue Ceará 0, Itabaiana também 0. Hélio, fala com os torcedores aqui. A menina, eu ia falar com a torcida feminina e ela correu, rapaz. Chama ela aí, rapaz, correu. Vamos falar com você, cara. Qual é o seu nome? Qual é o seu nome? Marconi. Marconi, torce Campo do Brito, obviamente. É. Qual pra cá deu aí, Marconi? 2-1. 2-1 pra Campo do Brito. É. Tem expectativa aí da Campo do Brito chegar numa final aí? É pra ser campeão de todo jeito aí, rapaz. Seria a cereja do bolo, né? É. A festa vai ser muito bonita dia 3 aqui. Principalmente se a equipe de Campo do Brito estiver aqui. É, já apostei, já a galera tá dando gol aí, mas nós vamos pra cima. É, a equipe de Simão Dias é a equipe que é a primeira colocada, tem 9 pontos na competição, realmente, e a equipe de Campo do Brito vai sofrer bastante hoje aqui. Mas nós vamos em Brusque do primeiro lugar hoje. Nós vamos pra 9, vai passar dele. Qual é o seu nome? Juninho. É, Juninho tá bem feliz daqui, vai passar 9, vamos passar dele. Vamos falar com a torcida feminina aqui? Vamos lá, qual é o seu nome? Oi? Qual é o seu nome? Jeane. Jeane, e aí, Jeane, qual o placar do... Vai estar sempre pra Campo do Brito, obviamente. 2-1. Você vem acompanhando os jogos, eu vejo que você sempre passa por aqui, eu estava narrando outro jogo e você passando por aqui. Você gosta de futebol, né? De futsal? Gosto sim. Com o esposo aí, né? Ai, ai, que fosse meu esposo. Aqui é o vice. É o vice. Esse aí é o homem. É o mestre de manhã. É o mestre de manhã, o vice-prefeito aqui da cidade. Ele mesmo, ele mesmo. Vamos ganhar. Então você disse ai, ai, né? Futuro prefeito. Valeu, mestre Manhã. Fala aqui com o meu patrão, qual é o seu nome? Mais conhecido como Montanha. E aí, Montanha, qual é o placar do jogo pra você hoje aqui? É 2-0 o Brito. 2-0 o Brito. Você vem acompanhando todos os jogos aí, o Brito pode chegar na final aí? Isso mesmo, o Brito campeão. Pronto, falou disso aí. Qual é o seu nome? Luciano, São Domingos. De São Domingos, vem torcer pro Brito? Vem torcer pro Brito, é cidade vizinha. Quando o time de São Domingos tinha lá em São Domingos, o Campo do Brito torcia pra gente. E não é justo a gente não torcer pra ele de volta. Com certeza, aqui o torcedor aqui não só o torcedor de Campo do Brito, a torcida adjacente aqui dos povoados vizinhos, da cidade vizinha, na verdade, torce também para Campo do Brito, pois a equipe está sediando aí a competição, é anfitriã aí da Taça Sergipe de Futsal, e as duas equipes estão perfiladas ali, já no centro da quadra, se confraternizando ali. Bom jogo de futebol, Campo do Brito vence a equipe, versus a equipe de Simão Dias. Simão Dias, que é a primeira, no momento, é a primeira colocada da competição, Hélio. Obrigado, torcedor. 93 Esportes é o seu canal. E você segue acompanhando as imagens do 93 Esportes. Nesse instante, as seleções de Campo do Brito e as seleções de Simão Dias cumprimentando as suas torcidas. E você com a gente. A partir de agora, é emoção, é futsal. É Taça Sergipe de Futsal.
aqui no canal oficial, 93 Esportes. Aquela tradicional fotografia, né? E vamos ter o início do jogo. Estamos aqui às 21 horas, mais 38 minutos. Hélio. Sim, Clay. Hélio, estou aqui agora com a torcida de Simão Dias, né? Não podia ser diferente. Falamos com a torcida do Brito, agora o torcedor de Simão Dias. Qual é o seu nome? Fábio. Fábio, o que é que você acha do jogo aí? Vai dar Simão Dias? Simão Dias é a primeira colocada da competição. Jogo difícil, mas acredito que dá, Simão Dias. Tem a expectativa aí da cereja do bolo vir no final e ir para a final da competição? Vai para o final e, se Deus quiser, fazer uma ótima competição, né? E tem feminino aqui também. Qual é o seu nome? Ailma. Ailma, qual o placar do jogo aí para você hoje? Acho que 2-1 para Simão Dias. Temos um elenco excelente e temos tudo para ganhar. Você acompanha sempre a equipe de Simão Dias aqui? Acompanho sempre. Isso aí. O placar do jogo vai ser quanto, você falou? 2-1 para Simão Dias. 2-1 Simão Dias, falou, torcida masculina e feminina, todo mundo empolgado, tanto a torcida de Simão Dias como também a torcida lá do outro lado, a torcida de Campo do Brito fazendo a festa. Bom jogo de futebol, é Taça Sergipe de futsal, que dá direito às duas equipes, as duas primeiras equipes, a quem fizer a finalíssima, consequentemente já estará aí na Taça, na Copa Nordeste de futsal, Hélio. Obrigado a você que está com a gente, para detalhar a informação para você que está nos assistindo. A seleção de Campo do Brito de azul, com meiões verdes. A seleção de Simão Dias, com aquele tradicional uniforme preto, com detalhes amarelos e meiões pretos. Obrigado por estar conosco. 93 Esportes é o seu canal. É o canal oficial de todos os esportes. Obrigado, torcedor. Obrigado por estar com a gente. Há pouco tivemos um empate entre a seleção de Ribeirópolis e Lagarto. Primeiro jogo 0-0. Agora teremos o segundo jogo da noite. 93 Esportes é o seu canal. Hélio. Sim, Clay. Fala aqui com o Crispim. Crispim, bons jogos, né? Primeiro jogo foi um excelente jogo. A equipe do Lagarto fez frente à equipe de Ribeirópolis aí. Duas equipes que poderão chegar a uma final aí, consequentemente. E agora um bom jogo. A anfitriã enfrentando a primeira colocada da competição. Bons jogos aqui hoje no Mãezão, né? O Crispim Neto, delegado do jogo. Boa noite a todos. Verdade, né? Foram grandes jogos toda a competição, né? Hoje a gente acaba com a fase classificatória com dois jogaços. O primeiro a gente já deu visto, né? E agora a gente vai começar mais um grande jogo. Duas equipes que investiram bastante, principalmente o Frutiã, casa lotada como sempre. E vale ressaltar a educação desse povo de Campo do Brito. Falou, falou Crispim Neto aí, o delegado da partida de hoje aqui. Delegado de sempre, né? Ele é o delegado aí dos jogos aqui em Campo do Brito, Hélio. Atena Proteção Veicular, torne-se um associado e proteja o seu veículo contra roubo, furto, acidente, incêndio, perda total e danos a terceiros. Assistência 24 horas. Ilognet e Ilognet Mais. Provedor de internet, mais velocidade para você, Ilognet. Segue no Ceará, Copa do Nordeste, 10 minutos jogados, primeiro tempo. Ceará 0, Itabaiana 0. E aqui vai começar o jogo, torcedor. É, o time titular da equipe de Simão Dias é Vitor no gol, né? O Renato, camisa... Aliás, não, Renato não, o 12 França, junto com o Dani Riquelme também, o jogador 98, o Manhosa. Esse é o time titular da equipe de Campo do Brito. Aliás, da equipe de Simão Dias. Do Campo do Brito, tá aí o 7, Clayton, em campo, em quadra. O 11, Thiago, também na quadra. Aliás, o 11 é Correia aqui, né? E o 13 também, o Lucas Belém. Começa o jogo. Jogo bom. Campo do Brito e Simão Dias. Aqui já tem lateral. Simão Dias. É para cobrança, Simão Dias. Já cobrado, lateral. França na experiência. Já tocou no colega. Voltou, Simão Dias. Primeira falta do jogo. Falta para a equipe de Simão Dias. Em cima do Riquelme. Já cobrada a falta. Simão Dias. Segue dominando, vai tentando, através do Dani. Virou a jogada, quem chegava era o Riquelme. Tem lateral, Campo do Brito bola. Quem vai na bola é o Biel. Já cobrado lateral, tranquilo. Sai jogando, Thiago. Já cortou o goleirão que é Eric. Camisa 55. Bola passou por todo mundo, ficou nas mãos aí do goleiro Vitor da equipe do Simão Dias. Sai com a bola com o Riquelme, Hélio. 0-0. Já jogando, Riquelme. Vai tentar, Riquelme. Simão Dias. Dominava,
Através do Dani, chegou ali no França, voltou Riquelme. Cortou o goleirão que é Vitor. A bola vai saindo. Arbitragem pede a bola. A bucha. Tá alegando que a bola tá murcha e a equipe de Campo do Brito alegando também que ninguém tocou na bola. Que o Vitor saiu com a bola, nenhum jogador de Campo do Brito tinha tocado na bola para os jogadores e acabou a bola voltando para o Vitor. Isso não pode, seria dois lances ali, recuo de bola, não pode tocar duas vezes na bola sem passar do meio da quadra o goleiro. Porém, segundo o árbitro, houve um desvio, resvalou em alguém aqui no campo ofensivo, Aélio. Obrigado, torcedor, por estar com a gente. 93 Esportes é o seu canal. Esse é o segundo jogo da noite. Campo do Brito e Simão Dias. Big Estampa. A maior fábrica de uniformes do estado. Com vendas para todo o Brasil. Big Estampa. A organização é de Edivaldo. Agora sim. Retornando a bola. Campo do Brito, bola. Cobrança de lateral. Já cobrado, sai jogando. Campo do Brito, distribuiu. Eric, não quer brincadeira, já cortou, sobrou com o Simão Dias. Chegou França, muita força. É duro. Duro os jogadores, tanto o Biel quanto também o França. Jogo duro hoje aqui, né? Tanto o primeiro como o segundo jogo, os nervos da flor da pele aqui, né? No Maisão, viu, Eric? França, dominou. E Kelby, devolveu, virou a jogada. A bola saiu, diz a arbitragem. É, Lucas Belém não conseguiu chegar na bola, é lateral para a equipe do Brito. Simão Dias com a posse de bola nesse momento, no início de jogo aqui no Maisão, Hélio. 0 a 0, Campo do Brito e Simão Dias. Chegou, Campo do Brito. Dominando a seleção de Campo do Brito através do Leandrinho, chegou cortando o Simão Dias. E Lucas Belém foi firme ali, colocou o jogo a bola na linha de fundo, aqui na linha de lado, na lateral para a equipe de Simão Dias. Campo do Brito na bola. Campo do Brito, quer dizer, desculpa. Já cobrou. Recuperou Simão Dias e Kelby. Habilidoso, chegou Simão Dias na chance. É, o jogador Riquelme, ótimo jogador Riquelme, dominou com categoria, jogou ali no Dani em drible. Ele conseguiu uma chapinha de primeira, a bola se perdeu pela linha de fundo. É tiro de reposição para a equipe do Campo do Brito, olha. Eric. Vai sair jogando Eric. Voltou. Campo do Brito, Leandrinho, voltou. Ainda ele. Marcação. Tá voltando. Lucas Belém. Vai tentar. Simão Dias. Chegou no França. Por dentro. A bola saiu. Lateral para a equipe de Campo do Brito. 0 a 0 jogo. Início de jogo forte aqui, firme. É, intensidade bastante aqui no início de jogo aqui no Maisão. Valor Imobiliária. Compra, venda, aluguel e administração de imóveis. Valor Imobiliária. Sai jogando o Campo do Brito. Tentou. Eric. Deu um chutão para ninguém. Lateral. Tocou para Gasparzinho ali o Eric. A lateral para Campo do Brito. Riquelme na bola. Aliás, para Simão Dias. Taça Sergipe de futsal. Homenagem a Reinaldo Moura. Sai jogando errado. A bola é de Ribeirópolis. Ou melhor, é de Simão Dias, né, Clay? De Ribeirópolis. Campo do Brito. Campo do Brito. Campo do Brito. Tô trocando jogos. É de Campo do Brito, Ribeirópolis há pouco, 0 a 0. Ribeirópolis e Lagarto. Agora você acompanha Campo do Brito e Simão Dias. Voltou. Campo do Brito, dominando. Marcou falta do Dani em cima do jogador 14 da equipe do Brito. O jogador 14 é um garotinho aqui, Adson. Volta para Campo do Brito. Acho que é a primeira falta do jogo para a equipe de Campo do Brito. 1 a 1. Uma falta para Campo do Brito, outra falta aí para a equipe de Simão Dias, Aélio. Obrigado, torcedor. 93 Esportes é o seu canal. Simão Dias já cortou através do França. Riquelme devolvendo França. A bola saiu. Campo do Brito. Vai para a cobrança. Campo do Brito, lateral. Campo do Brito, bola. Já cobrado. Chegou na jogada. Sobrou com o Ribeiro, com o Campo do Brito. É, mas resvalou ali no jogador 13 da equipe de Campo do Brito, que é o jogador Leandrinho, e já cobrado Vitor com a bola. Vitor, está jogando com o seu time. Lucas Belém. Segunda falta para a equipe de Simão Dias cobrar, Hélio.
duas faltas para a equipe de Campo do Brito e para a equipe de Simão Dias. JCL Folheados, de norte a sul do Brasil, orgulho de Itabaiana. JCL Folheados. Falta para Simão Dias já cobrada, França. Chegou na bola. Voltou o Dani. Recompõe esse Campo do Brito. Vai tentar através do Adson. Já devolveu. Correia, chegou o Eric! Primeiro uma pancada, né, Aélio? Primeiro uma pancada do França. Uma ótima defesa do Eric. A bola acabou resvalando ali no seu nariz. Está sentindo um pouco o rosto ali o Eric. Mas depois a bola sobrou no Lucas Belém. Ele quis dar um totozinho com categoria. A bola bateu na bochecha da rede. Pelo lado de fora, é tiro de reposição para a equipe de Campo do Brito, Aélio. 0-0 o jogo. Segunda etapa. Bom jogo. Público bom também aqui em Campo do Brito. No maisão, Aélio. Que chance perdeu o Lucas Belém. 0-0. Primeiro tempo apenas. Taça Sergipe de futsal. Voltou cortando. Goleirão que é Vitor. A bola foi para a galera. Agora sim, lateral. Campo do Brito. Já cobrado. Chegou através do Correia. Virou a jogada. Tentava. Clayton. Voltou, dominou. Dani por dentro. Recupera Simão Dias, vai para cima, o Wendel, ainda ele, balançou, tentou, é falta. Falta em cima do Dani Drible, da equipe de Simão Dias, para a equipe de Simão Dias. E é a terceira falta da equipe de Campo do Brito, Aélio. Três faltas sofreu Simão Dias e uma falta sofreu Campo do Brito. Falta para a equipe de Simão Dias cobrar. Simão Dias na bola, Wesley. Está com a bola. Aélio, ninguém quer enfrentar Ribeirópolis aí, nessa brincadeira aí, viu? Pois quem ser for primeiro aí, quem ganhar esse jogo aí, vai enfrentar a equipe do Lagarto. Muita gente prefere enfrentar a equipe do Lagarto do que a de Campo do Brito, Aélio. Aí a informação para você. Wesley na bola. Autorizado, são para cobrança de falta. Autorizado. Wesley, foi para a bola. Toca curtinho, chegou no França, arriscou França, voltou. Sobrou. Vitor. Está jogando com o seu time. Direto, tranquilo para o Eric. É, jogou direto para ninguém. A bola passou forte. Eric só olhou pela bola. Só olhou para a bola. A bola ia longe do gol do Eric. Reposição de bola aí para a equipe de Campo do Brito. 0-0 é o jogo, Hélio. 0-0 é o placar. Restaurante O Bacana. Voltou. Já tentando. Voltou. Simão Dias, na chance, tentou, arbitragem parou. É, lateral para a equipe de Simão Dias. Providencial ali o Thiago da equipe do Campo do Brito. Restaurante O Bacana, comida aquilo mais gostosa da cidade. Com o melhor da culinária brasileira. Chegou Simão Dias arriscando. Era o Correia, não houve nada, ele chutou muito longe. Mas longe o bastante, né, para todo mundo ficar olhando para a bola. E reposição de bola para a equipe de Campo do Brito, olha. Voltou, Campo do Brito, já cortou. Lá vai Campo do Brito. Falta, marcou falta lá atrás. O jogador 7 de Simão Dias, que é o Clayton. Falta em cima do Thiago, Hélio. Portanto, três faltas para a equipe de Campo do Brito. Sofridas, só para ficar claro. Sofridas por Campo do Brito, duas. Olha o jogo. Olha o Simão Dias na chance. Defendeu o Eric. É, sobrou no Manhosa ali, muito bom jogador. Deu uma chapadinha na bola colocado. E o Eric fez mais uma excelente defesa. O melhor goleiro da competição, com certeza, é o Eric, viu? Voltando, a equipe de Simão Dias. Dominando, já tentou. Manhosa, tocou. Chegando no Correia, voltou, virou a jogada, devolveu. Simão Dias, ainda ele, tentou. Pra lá, pra cá, balançou. Já devolveu, Renato. Correia. Vai Correia, Renato, voltou, chegou no Correia, prensado, marcado, arbitragem parou. Parou, falta para a equipe de Ribeirópolis cobrar. 3-3, velho. Tempo aí para a equipe de Campo do Brito. Pediu tempo então, a seleção de Campo do Brito. 0-0, primeiro tempo apenas.
Vamos ouvir aqui o que tem para dizer aí o Michael Douglas, os seus atletas, as orientações do Michael Douglas aqui. Então. A gente que está controlando o jogo. A bola está saindo do pé deles, mas a estratégia nossa é de controlar o jogo. Não adianta se afobar nisso. Agora, a nossa marcação-pressão, utiliza essa mão no peito, não pode faltar, não corre risco. Vocês estão fazendo o jogo perfeito. Agora, teve uma oportunidade lá na frente, concentra, já teve duas ou três oportunidades. Aproveita mais isso. Manhosa, vai levando a marcação com eles para a gente explorar mais essa quadra deles. Senão a gente vai ficar um joguinho curto aqui no meio. Renato, continua com a proteção em cima de João Vitor. Você calma, filho. Calma, volta para o jogo. Sustenta. Portanto, orientações aí do técnico Michael Douglas, da equipe desse Simão Dias, tentando aí abrir o placar aqui no Maisão. Grande partida de futebol, de futsal aqui de Sergipe. É Taça Sergipe de futsal, velho. Casa da Carne Santana, Rua José Mesquita, da Silveira, 789. Casa da Carne Santana, em Itabaiana. A organização é de Alisson Reis, Casa da Carne Santana. Aqui a bola de campo do Brito. É, aí o árbitro ali, a mesa pediu para o árbitro conversar com o técnico da equipe de Simão Dias, o Michael Douglas, pois ele está saindo muito da linha que ele pode, onde é permitido ele ficar. Realmente, ele está vindo até onde eu estou aqui, até próximamente pode. Ele tem um espaço dele, tem que ficar no espaço dele, não pode vir aqui à mesa a todo momento. Pode vir uma vez por outra, mas não a todo momento está aqui, próxima mesa. Ele. Leandrinho da bola, campo do Brito. Leandrinho vai ser autorizado. 0-0, primeiro tempo, Taça Sergipe de futsal. Leandrinho vai para a cobrança. Virou a jogada. Campo do Brito, dominando, Thiago. Vai tentar sozinho, já ficou na marcação, Simão Dias. Ganha a lateral, já cobrado. Simão Dias, dominou. Já tocou. Correia com a bola, dominou. Virou a jogada, devolveu. Renato, tenta do Correia. Ainda ele, Renato. Já virou, Simão Dias, Correia, devolve no Renato, mais uma, deu na fogueira, se aproxima a equipe de Simão Dias, Clayton, voltou, Simão Dias, puxado pela camisa, falta. Falta e amarelo, né? Puxou nas costas ali do jogador da equipe de Simão Dias, o Manhosa, que é um excelente jogador, muito habilidoso, o camisa número 5 da equipe do Campo do Brito, que é o jogador topeira, acabou tomando o cartão amarelo, e é falta para a equipe do Simão Dias, quarta falta aí da equipe de Campo do Brito, velho. Falta para a equipe do Simão Dias. Manhosa na bola, né? Manhosa vai para a bola. Isso mesmo. 14 minutos jogados. 14 jogados. Andou rápido, hein? Eu acho que esse tempo está errado aqui, velho. Eu acho que esse tempo aí é o tempo normal. O parado não é. É verdade, aqui. É. O tempo normal. Já já o Clay confere o tempo. Já cobrada a falta. Renato voltou, chegou aqui. Simão Dias recebeu, Manhosa. Por dentro, bateu prensado. É, houve um desvio ali no jogador Nixon e é tiro de canto mais uma vez para a equipe de Simão Dias. Lá no canto está o França, jogada ensaiada, vem por aí, Eric. França, tiro de canto, já cobrado, defendeu o Eric. Simão Dias. Domina Simão Dias. Clayton. 11 minutos jogados, viu, Hélio? 11 jogados, segundo, primeiro tempo. Voltou. Riquelme. Campo do Brito. Pé de calma. O Topeira. Já voltando. Simão Dias recuperou. Riquelme deu errado. Voltou. Campo do Brito tentava através do Nixon. É, errou o Riquelme, mas recuperou bem o Riquelme. Foi providencial o toque do Riquelme, ele teve exatamente o tempo de bola ali em cima do jogador 77, o Nixon. E foi só bola lateral para a equipe de Campo do Brito, velho. 0-0 é o placar, primeiro tempo apenas. Taça Sergipe de futsal. Ginásio Maisão, cidade de Campo do Brito. Governo de Itabaiana, cidade mais forte, feliz e humana. Malhador, meu amor, Prefeitura Municipal de Malhador. Prefeitura Municipal de Campo do Brito, trabalhando o presente e construindo o futuro. Lateral. Campo do Brito na cobrança. Lado esquerdo. Já cobrado. Riquelme recuperou. Simão Dias tocou. Pé a pé. Lá vai o Simão Dias. Limpou bonito. Foi para cima. Clayton. Ainda ele tentou na chance. Pênalti, viu?
Pênalti de marcou pênalti, viu? Do Eric, obviamente, pênalti claríssimo. Na minha opinião e na opinião do Crispim, pênalti claríssimo. E eu acho que vai amarelar para o Eric pela sua reclamação, viu? Pênalti. Claro, né? Pegou. Não, o pênalti foi claro, né? Isso aí não tem dúvida nenhuma. E pode abrir o marcador aqui a equipe de Simão Dias. O Manhosa, número 98, está com a bola. Muita reclamação por parte do Eric. Mas que foi falta foi, Eric. Você vai defender, que é melhor. Quem está na bola é o Manhosa. Isso, o Manhosa. E o Eric reclama muito com a mesa. Está dando uma dura nele, podendo ser expulso do jogo, né, o Eric? E além da falta, Hélio, que é penalidade, né? Também tem 5 faltas agora a equipe de Campo do Brito. E amarelo também no jogador Nixon da equipe do Campo do Brito. Além do Eric. Pênalti para a equipe de Simão Dias. Quem vai para a cobrança é o Manhosa com a 98. 0-0 é o placar. Primeiro tempo é Taça Sergipe de Futsal. Portanto, amarelo para o Eric e também para o Nixon 77, viu, Hélio? Todos os dois jogadores de Campo do Brito e foca, camisa 15, está na quadra, Hélio. Foca do, campo, quadra. Do Campo do Brito. Manhosa na bola, vai ser autorizado, cobrança de pênalti, primeiro tempo. E pode abrir o marcador aí a equipe de Simão Dias, né, Hélio? Simão Dias pode sair à frente do placar. Que é líder da competição, Hélio. Manhosa, vai ser autorizado, Eric, no centro do gol. Manhosa na bola, vai correr Manhosa. Para a cobrança de pênalti. Primeiro tempo. Manhosa correu para a bola. Bateu e guardou. Gol! É do Simão Dias. Manhosa cobrando pênalti. Agora o placar tá lá. Simão Dias tem 1. Campo do Brito não tem nada, Clay Dias. Pois é, que pancada, né? Acertou um bom chute ali o Manhosa. Aqui abrindo o placar aqui em Campo do Brito. No Manzão, Manhosa sofreu. Bateu uma pancada indefensável para o goleiro Eric. Agora foi no meio do gol. O 1-0 é o placar, quem vence é Simão Dias. Manhosa cobrando pênalti. Vai Campo do Brito. Já dominou através de Dani. Chegou Campo do Brito, dominou, voltou. Era o camisa 15, foca, lateral, Simão Dias. Simão Dias na cobrança, Clayton. Lateral já cobrado, chegou Simão Dias, tocou, voltou aqui Lucas Belém. Ainda ele, voltou, chegou no Riquelme. Para lá, para cá, dominando Simão Dias, Renato. Voltou, Lucas Belém. Tentou, Clayton. Já voltou, Renato. Chegando, dominando. Riquelme. Já voltou, Simão Dias. Trabalha na jogada. Riquelme. Já chegou Riquelme. Foca na marcação. Para lá, para cá, balançou Riquelme. Ainda ele. Arriscou, tentou, sobrou. Lucas Belém chega, foca e corta. É, que jogada do Riquelme. Muita inteligência do Riquelme. Colocou com categoria os pés, a bola nos pés do Lucas Belém. Não teve um bom domínio, mas conseguiu finalizar. E agora é tiro de canto para a equipe de Simão Dias, que vence por 1-0. É. Tiro de canto para Simão Dias cobrar. 1-0 é o placar. Quem vence é Simão Dias. Primeiro tempo. Já cobrado. Chegou aqui no goleiro que é Vitor. Arriscou! Que jogada, viu? De peito ali, o Lucas Belém. A bola veio com força e o Lucas Belém colocou o peito na bola. Poderia ser o segundo gol da equipe de Simão Dias. Foi muito bem o Lucas Belém, mas a bola se perdeu pela linha de fundo. É tiro de reposição para a equipe de Campo do Brito, que perde por 1-0 e tem pressa. E toma bronca aqui o banco da equipe de Simão Dias. O Michael Douglas, a todo momento, está fora da linha que permite ele permanecer aqui do lado de fora da quadra. É. Governo de Ribeirópolis, construindo com você um novo tempo. Vice-prefeito de Campo do Brito, Médici de Maim. Apoiando o futsal. Chegava Campo do Brito, recupera Simão Dias. Domina. Renato, chegou, arriscou, bateu, pegou muito embaixo, a bola subiu. É, que ótima pancada, uma ótima jogada aqui do jogador da equipe de Simão Dias, era o Renato. A bola chegou nos pés do camisa, olha o jogo.
Voltou na chance, cortou ali. Quem chegou foi o França. É, a bola tinha chegado no Clayton, ele pegou muito mal na bola por cima. E agora na reposição de bola, o França colocou para tiro de canto. O Topeira está na bola, perto por 1-0 o campo do Brito e tem pressa, Hélio. Tiro de canto, campo do Brito. Topeira na bola, já cobrou. Sobrou aqui com o campo do Brito, bateu, ficou no França, voltou. Riquelme, saiu da falta. No espaço, a chance do segundo campo do Brito, na marcação, cortou na hora, cara. Providencial, era 3 contra 1, Hélio, mas foi providencial o toque ali do camisa número 5. O Topeira colocou a bola para a linha de fundo, é tiro de canto para a equipe de Simão Dias, vence por 1-0. Bom jogo, mais um bom jogo aqui na Taça Sergipe de Futsal e tem jogador caído aqui do campo do Brito. Hélio, é o número 13, Leandrinho, que pode ser atendido aqui pelo seu massoterapeuta que está se encaminhando até ele nesse momento. Obrigado, torcedor. Jogo parado aqui, sendo atendido aqui o Leandrinho. Vamos ver se ele vai continuar no jogo, velho. Saindo mancando bastante, acho que vai ter mudança, né? E a quadra também tem que ser limpa ali. Bom jogo até o momento, viu, Hélio? A equipe de Simão Dias realmente faz frente. É uma equipe mais experiente, com o melhor volume de jogo que a equipe de Campo do Brito. A equipe de Campo do Brito tem um excelente goleiro, que é o Eric, que no primeiro gol conseguiu fazer um pênalti aí. E realmente foi pênalti a bola, claríssimo. E ele não conseguiu fazer a defesa e abriu o marcador aí o Manhosa. Um excelente jogador da equipe de Simão Dias. E vamos ver aí o que fala o técnico Michael Douglas aqui da equipe de Simão Dias, Hélio. Calma, o jogo está na nossa mão, o controle está sendo nosso, tem que ter tranquilidade. Volta agora, a gente já tem a quantidade de falta suficiente. É a hora das alas e você que é mais móvel, explorar, guarda mais posição, deixa os alas irem na paralela e usa meia canela, gasta essa situação de falta. As orientações do técnico Michael Douglas, dizendo para o time ir para cima, pois já tem 5 faltas a equipe de Campo do Brito, mais uma falta sofrida pela equipe de Simão Dias, Hélio. É aberto, é tiro direto aí do meio da quadra. Foi isso que falou o Douglas, que tem que aproveitar a oportunidade de ir para o X1 para tentar aí cavar mais uma falta para conseguir o tiro direto, Hélio. Aqui tiro de canto para a equipe de Simão Dias cobrar. Autorizado. Tiro de canto cobrado. Recupera-se a equipe de Campo do Brito. Voltou Simão Dias na marcação. Arbitragem da lateral, bola. Campo do Brito já cobrado. Wendel, voltou, recuperou, Simão Dias, não dá tempo, Simão Dias com a bola, Dani, já tocou no Riquelme, arriscou Riquelme, ficou na marcação de Campo do Brito, dominou o Campo do Brito, voltando através do Wendel, chegou, Campo do Brito, ainda ele, dominou, virou a jogada, Campo do Brito, chegando, Topeira, voltou, Campo do Brito, na força, marcou falta e todo mundo para cima do ar, né? Eu não aguento isso, Hélio. Apitando, amarelo para o técnico da equipe do Simão Dias, o Michael Douglas. Amarelo para o Michael Douglas, viu, Hélio? É muito difícil esses jogos aí para a arbitragem, pois todo momento, toda falta contra ou a favor, quem sofre reclama e quem faz também reclama. Fica difícil para a arbitragem. Se ele não tiver personalidade para a arma do árbitro, Hélio, é o cartão. Se ele não tiver personalidade para dar logo o cartão, realmente vai ficar difícil para ele. Vão tomar conta do jogo. E os jogadores, tomando conta do jogo, o jogo fica feio. Não tem espetáculo aí para os torcedores. Nem quem está aqui presente, nem está conectado. Quem está através de 93 Esportes, Hélio. Exatamente. O Matheus comentando que jogo é esse. Realmente, esse jogo começou mais acelerado, né? Que o primeiro jogo, viu, Clay? Realmente, as equipes aí indo para cima, né? É mais intensidade. Aí mais vale intenso. A primeira colocação, Hélio. Na verdade, Hélio, ninguém quer pegar a equipe de Ribeirópolis, não, viu? Pegar a equipe de Ribeirópolis fica difícil. Aqui falta para a equipe de Campo do Brito, já cobrada. Voltou, Campo do Brito, arriscou! Chutaço, viu, Hélio? Chutaço ali do jogador Nixon, da equipe de Campo do Brito. Dominou com categoria, deu um picaço legal. Tocou na bola o Vitor, foi uma excelente defesa. E agora é tiro de canto lá para a equipe de Campo do Brito. Biel está na bola, sai da quadra o Nixon e entra o camisa número 10. O Endo agora na equipe de Campo do Brito, Hélio. Biel na bola, tiro de canto, Campo do Brito no ataque. E você com a gente, torcedor. Obrigado por estar com a gente. Para você que acompanha futebol profissional, já já o resultado do jogo do Itabaiana Parcial.
Biel. Tiro de canto já cobrado. Recupera Simão Dias. Riquelme. Limpou bonito. Passou. Chega o corte de campo do Brito Providencial. Sai jogando com o goleiro Eric. Dominando o campo do Brito. Reia. Pede calma. Perde por 1-0 o campo do Brito. Voltando. Chegou. Dominou. Campo do Brito. Wendel. Virou a jogada. Tocou ali no garotinho que é topeira. Ainda ele marcado. Sai jogando, encontrou espaço mesmo assim, muito forte, não deu. É, o Topeira tentou ali o Biel não entendeu direito, ele apontou ainda para dizer, vou colocar a bola ali, Biel, mas ele não foi na bola, falando em Itabaiana, abre o marcador lá, Nenê, zagueiraço, Nenê, camisa 20 da equipe tricolor, 1-0 para o Itabaiana lá no Ceará, contra o próprio Ceará. Então, bom jogo lá para o Itabaiana, esperamos que consiga pelo menos a vitória para sair de cabeça erguida para o Campeonato Sergipano no sábado lá contra a equipe do Todo Sertão, o Dourenço. Valendo a ida para a semifinal aí da competição. Exatamente. 38 minutos jogados lá no Ceará, Itabaiana 1, Ceará 0. Aqui tem tiro de canto. Já jogado. Bateu ali no Orreia. É, bateu onde não devia. O Orreia ficou ali. Portinari já estava correndo, velho. Já ia correr o Portinari. O Portinari já ia correndo lá para atender o Ureia, mas não deu tempo não. Velho. Qual o tempo de jogo aí, Clay Dias? Primeiro tempo, 1-0. Quem vence é Simão Dias. Voltando, França. Dominando. Apenas um minuto de jogo, velho. 19 jogados. Voltando. Ureia. Dominou, devolveu. Já chegou. Vai tentar. Virou a jogada. Riquelme. Esse menino aí, o Riquelme, ele... Muito futuro no futsal sergipano, viu? Muito bom. Um garoto jogador. Novo, habilidoso, levinho, tem um bom chute. Já fez 2 ou 3 gols aqui na competição, não tem uma percepção concreta de quantos gols ele fez. Mas no mínimo 2 gols ele já fez aqui na competição. Um garotinho leve, de muita habilidade, muita técnica. Esse calor que está promissor no futsal sergipano, talvez futebol brasileiro, viu, velho? De futsal, obviamente. Riquelme dominou. Já tocou. Wendel. Ou melhor. Dani. Voltando, Ureia, Cabo do Brito, recuperou. Cortou, em cima do adversário, ganha lateral. É, com sua experiência, jogou a bola em cima do França ali e é lateral para a equipe de Cabo do Brito, que perde por 1-0 e tem pressa, Hélio. Pé de Pio, o amigo de todos. Fim de papo, Hélio. Termina a primeira etapa de jogo, viu? Fim de primeiro tempo. 1 para a equipe do Simão Dias, 0 Cabo do Brito. Hélio. Tô aqui com o Manhosa, né? O jogador que conseguiu fazer, um jogador bom, tecnicamente falando, excelente na quadra, desde alguns jogos aí. A torcida, inclusive, aí, que conectado com a gente aí através do 93 Sport, vinha pedindo o Manhosa, bota o menino para jogar. Ele entrou e deu conta do recado. E hoje aqui, já fez o seu gol no jogo de hoje. Importante esse gol aí para abrir o placar e conseguir, em partes, parcialmente aí a vitória na primeira etapa, né, Manhosa? Boa noite. Boa noite, né? Primeiramente, agradecer a equipe, né, por estar dando a força, né, querendo ou não. A gente sabe a dificuldade dia a dia do trabalho e a gente montou uma estratégia de jogo para essa partida que está funcionando muito bem. Só está precisando finalizar mais, fazer mais os gols, acertar o gol, né? E concretizar a vitória. Valeu. Falou, Manhosa. Autor do gol da primeira etapa aqui em Campo do Brito. O jogador... Vamos ouvir aqui também o Michael Douglas, que é o técnico da equipe. Ele vai falar com o nosso colega e eu vou só ouvir aqui o Michael Douglas, técnico da equipe de Simão Dias. Vamos ver o que ele fala aqui. Se a gente... Na verdade, não dá para a gente manter o mesmo nível do primeiro tempo. Tem que melhorar. Principalmente no quesito, finalização. A gente teve algumas oportunidades, umas 2 ou 3 oportunidades que faltou converter. Teve uma situação de pênalti, bola parada, mas a gente tem qualidade suficiente para fazer o gol com a bola rolando. Voltar nesse segundo tempo, aproveitar mais as oportunidades. Se isso acontecer, a gente deve ampliar o placar. Muito obrigado pela sua participação. Falou aí, Marco Douglas, da equipe, o técnico da equipe de Simão Dias. Ah, bom jogo, viu? Bom primeiro tempo de jogo, a equipe de Simão Dias realmente, ela faz frente a qualquer equipe, né? Porque ela trabalha muito bem a bola, ela envolve sempre a equipe adversária. Todas que jogou com a equipe de Simão Dias sofreram bastante, né? Pois eles trabalham muito bem aquela bola ali atrás, no bloco defensivo, e vai com muita intensidade lá na frente, principalmente com os jogadores Riquelme. Riquelme realmente é um jogador que enche os olhos, um garoto novo de 8, com a camisa 8, obviamente, um garoto de aproximadamente 17 anos. Eu não sei se ele tem mais de 18, não. Ele é um garoto novo, fininho, porém com habilidade
sensacional o jogador Riquelme. E também tem o Dani, que é um excelente jogador. Mas também entrou o Correia já hoje aqui, que é outro bom jogador, agregando a equipe. E o França, o capitão da equipe, é quem ajuda toda a equipe ali atrás. Quando o França não está no jogo, entra o jogador número 5, o Renato, que é outro excelente jogador. Ou seja, o elenco da equipe de Simão Dias é um elenco muito forte. Um elenco que pode lutar tranquilamente aí para o título da competição. Fazer frente às outras equipes aí. É o que está acontecendo aqui hoje contra a equipe anfitriã, que é a equipe de Campo do Brito. E também, por outro lado, é uma boa equipe, a equipe de Campo do Brito. Muito bem botada, muito bem treinada aí pelo seu técnico, o Diego. Então, eu acho que o Campo do Brito também tem muito a oferecer. Tem, para mim, o melhor goleiro da competição, que é o Eric, que é um jogador experiente, um jogador é multicampeão, tanto aqui em Sergipe, tanto já participou de Copa Nordeste, Copa Brasil de futsal. Então, eu acho que a equipe do Campo do Brito também é uma equipe boa. É anfitriã da competição, o estádio, o ginásio lotado aqui pelos torcedores e, consequentemente, isso aí faz com que a equipe, a autoestima cresça, a adrenalina suba, o ímpeto dos jogadores vai além do que tem que ser para tentar aí, consequentemente, fazer os seus gols que precisa a equipe de Campo do Brito, pois perde por 1-0. Tem o Clyde também pela equipe de Simão Dias, que é um bom jogador. Então, eu acho que a equipe, o Manhosa, que fez o gol, um jogador tecnicamente muito bom também lá na frente, faz um pivô, ele é baixo, porém, tem um porte físico muito bom, o jogador Manhosa. Eu acho que a equipe de Simão Dias realmente, ganhando do Campo do Brito hoje aqui, a primeira colocada é bem tranquila, né? Vai ser bem tranquila, ganhou da equipe de Ribeirópolis, ganhou da equipe do Lagarto também, se não me engano. Então, uma equipe muito boa, a equipe de Simão Dias, e com certeza esse elenco vai fazer forte. A competição, da maneira que está, a equipe de Simão Dias está na frente, né? A primeira colocada. Aí vem aí a equipe de Lagarto com 7 pontos. Vem a equipe também, Campo do Brito tem 6 pontos na competição, vai permanecendo com 6, né? A equipe do Simão Dias vai para 12 pontos na competição. E aí vem a equipe de Ribeirópolis, né? Conseguiu 4 pontos, já está classificada também. E aí ninguém quer pegar a Ribeirópolis. Esse é o segredo de todo esse jogo, de toda essa intensidade nesse jogo aqui, na noite de hoje, aqui no Maisão, pois ninguém quer pegar o Ribeirópolis. O Ribeirópolis é uma equipe muito forte, uma equipe que perdeu os 2 primeiros jogos, porém, fez muita frente, uma equipe, tecnicamente falando, a equipe de Ribeirópolis é muito forte, um elenco muito bom, trabalha muito bem a bola defensivamente. Quando vai lá na frente, ele tem muita intensidade, com ótimos jogadores, faz uma triangulação legal ali na frente, e quando vem para jogar sem a bola, faz uma constância ali no bloco defensivo e tem um excelente goleiro, né? Então, eu acho que a equipe de Ribeirópolis, quem pegar Ribeirópolis vai sofrer bastante, apesar de Ribeirópolis ter se classificado só com 4 pontos. Isso não quer dizer nada. Simplesmente, Ribeirópolis, nos 2 primeiros jogos, sofreu muito com as perdas dos gols, criava as oportunidades, não estava com uma boa finalização aí a equipe de Ribeirópolis, aí não conseguiu ganhar os seus 2 primeiros jogos, porém, agredia mais, era o time que tinha mais posse de bola, mas não definia a jogada como tinha que definir. Por isso, sofria, pois o outro time ia lá, o adversário ia lá, e, consequentemente, fazia o seu gol quando precisou. Precisava fazer os gols. Aí, no contragolpe, obviamente. Já a equipe de Ribeirópolis, não, ela cria bastante. Lá na frente, trabalha muito bem a bola, é uma equipe muito forte, um elenco fortíssimo. Talvez o elenco mais caro da competição é o elenco de Ribeirópolis. Então, eu acho que ninguém aqui quer pegar esse Ribeirópolis aí. Ó. Eu acho que nem a equipe de Simão Dias, e nem a equipe do Campo do Brito. Quem pegar realmente vai sofrer bastante, apesar que Lagarto também é outra ótima equipe, né? Não vamos falar aqui que Lagarto é a equipe mais fácil de se jogar. Não, não é por aí. Pois a equipe de Lagarto também tem um Suelto, que tem outros bons jogadores aí, que realmente faz com que a competição só venha a ficar por igual, né? Uma igualdade aí por cima, uma igualdade bem natural aí das equipes de Lagarto, de Simão Dias, de Ribeirópolis e de próprio Campo do Brito, que pode ser tecnicamente, talvez, das 4, a menos forte um pouco, porém, tem a torcida do seu lado, né? A torcida do seu lado realmente faz a diferença. Sabemos que o ímpeto do jogador, ouvindo seus torcedores gritando o nome da equipe, o nome de alguns jogadores. Então, eu acho que realmente esses jogos assim só vem a brilhantar, principalmente em relação à torcida, só vem a brilhantar o evento aqui no Maisão, aqui em Campo do Brito. É Taça Sergipe de Futsal, Hélio, que dá direito a 2 equipes aí irem para a Copa Nordeste de Futsal. Bom jogo aqui hoje, 2 bons jogos aqui hoje, rodada dupla, nessa véspera de quinta-feira maior e sexta-feira da Baixão, Hélio. Tá aí para você a análise com Clay Dias e as equipes já retornando à quadra. Ali a equipe de Campo do Brito e também a equipe de Simão Dias. 1-0 foi o placar do primeiro tempo, é o placar, é o resultado do primeiro tempo. Vamos ter agora
Segundo tempo de muita emoção. Taça Sergipe de Futsal. Aqui no ginásio Maisão, na querida cidade de Campo do Brito. E aí, não é, nesse momento aí, na reta final da primeira fase, fase aí de classificação. E na semana seguinte já teremos aí a fase de semifinal, né, a fase eliminatória. Obrigado a você, torcedor, que está com a gente. 93 Esportes. São 22 horas, 18 minutos. Obrigado, viu, a você pela audiência. Obrigado pelo carinho. Obrigado pela companhia, onde quer que esteja. Fala aqui com o treinador Diego, da equipe de Campo do Brito, orientando seus jogadores. Estou ouvindo aqui. Diego, o que precisa a equipe para tentar chegar ao gol do empate e, consequentemente, a virada do jogo? Boa noite. Nosso time precisa um pouquinho mais de atitude, ter a posse de bola, né, que a gente não está tendo, a gente simplesmente está pegando a bola e jogando no pivô. Isso não é o nosso jogo. Nosso jogo é cadenciar e procurar sempre a melhor jogada para a gente chegar ao gol. É isso aí. Falou Diego, técnico da equipe de Campo do Brito, tentando aí primeiro empatar o jogo para, consequentemente, depois conseguir a virada aqui no Maisão, em Campo do Brito. Caços de bola aqui, bom para os olhos de aqui no Maisão, presencialmente falando, e também para os internautas conectados aí com 93 Esportes. Portanto, deixa a sua opinião aí, né, Hélio? Quem vai ser campeão da Taça Sergipe de Futsal, Hélio, para você, Hélio? Pois é, quem será o campeão? Eu acho que a equipe campeã está em quadra aqui, viu? Eu acredito que a equipe campeã está... sai aqui desse do jogo. Desse jogo, né? Creio que sim. Pelas equipes que nós já vimos, eu creio que a equipe está aí. Em quadra. Eu penso assim, Ayla, se for haver um confronto de semifinal entre Ribeirópolis e Simão Dias, obviamente que não. Mas aí não pode chegar as duas. Agora, se o Campo do Brito pegar um time, aliás, o Simão Dias pegar um jogo e o Campo do Brito outra, não ser um contra o outro, acredito que essa vai ser a final. Simão Dias e a equipe de Ribeirópolis, na minha opinião. Exatamente. Obrigado a você que continua com a gente. 93 Esportes. O seu canal oficial. E a galera querendo saber. Então, amanhã não segue vencendo, né? Neném foi lá, fez o gol, meu zagueirão. Esse menino tem um futuro promissor bastante. Todo mundo concorda com isso, né, Hélio? Inclusive você, né? Exatamente. 1-1, viu? Empatou. Ceará empatou. 1-1, né? 1-1 agora. Faz parte, né? Independente do resultado, o Neném é destaque, né? Com certeza. Começa o segundo tempo, torcida brasileira. Chegou. Tentava ali a equipe de Simão Dias. Lateral para Simão Dias, França na bola. França na bola, lateral. Já cobrado, Riquelme. Dominou Simão Dias, vai tentou. Devolveu aqui no França, França domina, já encostou o Riquelme. Tocou no França, virou a jogada. Arriscou França. Voltou Simão Dias, Dani. França. Riquelme, ainda ele. Devolveu. França. Chegou Simão Dias. Vai tentando, vai avançando a equipe de Campo do Brito. Chegava no Dani, voltou. Quem domina é Lucas Belém. Ainda é ele, saiu da falta. Lateral. Lateral para a equipe. Simão Dias. De Simão Dias cobrar. Dani na bola. França nesse momento. França na bola. Já cobrado. Aqui a arbitragem da Campo do Brito, bola. Vamos ver aqui se ele deu falta a ele. Vamos ver se ele deu falta ou lateral. Vamos ver aqui. Acho que ele deu lateral, viu? Na verdade é Simão Dias bola. É Simão Dias bola, exatamente. Deu lateral. A cobrança. França. Já chegou. Virou a jogada. Lado direito. Dani. Recuperou. Campo do Brito na chance. Limpou bonito. Girou demais. Perdeu a oportunidade. Era o Biel. Era para ele encarar. Perde por 1-0. Biel, ainda ele, tocou, Campo do Brito, chegando aqui no Nixon, Eric não quer brincadeira, cortou, chegou aqui com o goleirão que é Vitor, sobrou com o Campo do Brito, dominou, lá vai o Biel, ainda ele, tem a 7 na camisa, devolveu, Campo do Brito, Thiago, chegando, já voltou, Campo do Brito, dominando, Nixon, virou a jogada, encontrou Biel, arriscou Biel, bateu Biel, arriscou o Campo do Brito, perde por 1-0, voltou, sobrou ali com o Rei, ainda ele, limpou bonito, epa! Arbitragem disse que não foi nada. Foi nada. Chegou Riquelme, passou por 2, e aí? Opa, só deu lateral, o jogo vai pegar fogo, a arbitragem, na minha opinião, está deixando muito o jogo correr.
Tem que ter, se precaver a arbitragem, pois está muito intenso o jogo e podemos ter problemas nesse jogo, pois a arbitragem está muito conivente com as entradas dos atletas de ambas as equipes, na minha opinião. A quadra nesse momento molhada em dois lugares, né? Tanto aqui como também lá na frente, né? E você com a gente, obrigado, torcedor. Lojão Vasconcelos tem pisos e revestimentos de qualidade. O melhor preço e com promoções toda semana, aqui em Campo do Brito. Lojão Vasconcelos, Autoescola Britense, credibilidade e segurança, a mais completa da região. A organização é do vereador Regi. E aqui de quem a bola? Vai no lance. Obrigado, torcedor 93 Esportes, é o seu canal. Reclamação, Hélio, por parte da torcida de Campo do Brito aqui com a arbitragem, Hélio. Lateral já cobrado, do Campo do Brito, bola, faz lançamento, tentou, encontrou aqui, o foca de cabeça. É, que boa jogada aí de Campo do Brito, encontrou a cabeça do foca, lá o jogador daqui. Ele cabeceou firme para o gol e uma ótima defesa do Vitor. Limpeza na quadra, vence por 1-0 Simão Dias. É, grande jogo, velho. Que jogão de bola é esse aqui em Campo do Brito, o segundo jogo da noite de hoje, velho. Voltando. Campo do Brito, lateral cobrado. Já chegou através do Endel. Aqui dominava. Ribeirópolis. Aliás, que Ribeirópolis? Campo do Brito. Campo do Brito. Já cobrou lateral, Campo do Brito. Tem pressa. Thiago. Na jogada, era Underlay. Lançamento longo. Mais uma chance do Foca. Providencial ali o toque. Providencial o toque. Já cobrado o tiro de canto. E o juiz está dando bola no chão. Tiro de reposição para a equipe de Simão Dias. Mas o time de Campo do Brito, de Simão Dias, na verdade, cobrou. É tiro de canto, mas não havia nada a cobrar. Ele sai jogando. Lucas Belém. Voltou. Cadê Silva aqui? A equipe de Simão Dias dominando. Clayton. Voltou. Recompõe esse Campo do Brito. Vai tentar. Saiu jogando errado. Campo do Brito não está bem. Aquilo que o seu técnico falou com você, Clayton. A pessoa está fazendo ligação direta, né? Exatamente. Tem que ser em pé. Salão é isso. Em pé. E o técnico desesperado aqui, viu? Voltou Simão Dias. Contra a Copa, poderia ser gol da equipe de Simão Dias agora. E o árbitro aí preferiu marcar a falta, Hélio. Era 2-1. Se precipitou a arbitragem, velho. Fica frio. Instalação e manutenção em ar-condicionado. Falta cobrada. Simão Dias, pé a pé. Virou, arriscou Manhosa. E tic-tac é legal, viu? Tocou bem ali o Manhosa, escorou a bola o Lucas Belém e o Manhosa acertou um chutaço. Excelente defesa do Eric, tiro de canto aqui pelo lado esquerdo. Simão Dias na bola. Simão Dias. Lucas Belém dominou, chegou no Vitor. Vai arriscar, arriscou o Vitor. Aí, Hélio, para o Eric ele pode chutar o dia todo, viu, Hélio? Para o Eric, daí ele pode chutar o dia todo. Voltando. Simão Dias dominando, Clayton balançando, tentando, devolveu. Sai jogando através do Renato. Lucas Belém. Voltou. Lucas, ainda ele. Por dentro, chegou no Vitor. Cortou a marcação de Campo do Brito. Jogador número 11 da equipe de Campo do Brito, o Thiago, Hélio. Todo momento que ele vai em todas as bolas, ele sempre deixa uma mão, sempre deixa um pé. A arbitragem tem que tomar muito cuidado com isso. Qualquer momento pode abrir um problema aqui, uma confusão na quadra. E ele com a bola. Thiago. Tentava, a bola saiu. Correu mais que ele. Fica aí para o Thiago. Foi forte, forte, muito forte. Fica frio, instalação e manutenção. De ar-condicionado. Olha o Simão Dias dominando. Clayton virou a jogada, era no Lucas Belém, a bola saiu.
A quadra está escorregadia aqui, desse lado aqui, Aélio. Tem que limpar a quadra. Não é a primeira vez que o Lucas Belém escorrega do mesmo local. Agora vai ser limpa a quadra, Aélio. 1-0 para a equipe de Simão Dias. A equipe de Simão Dias realmente tem um toque de bola mais refinado. A equipe de Campo do Brito joga mais pela vontade, na vontade, na garra, na força de sua torcida. Isso aí que faz com que a equipe de Campo do Brito se sobressaia mais em alguns jogos. Realmente a presença da torcida é muito essencial nesses jogos assim de futsal, Aélio. E você já sabe, né? Fica frio, tem instalação e manutenção em ar-condicionado, serviços elétricos e muito mais. Tem também impermeabilização. Fica frio, 999-71-9346. E o que houve aqui, Clay? Lateral aí para a equipe de Campo do Brito, Danley na bola, Hélio. Lateral, Campo do Brito, Danley. Lá no Ceará, 1-1 placar, intervalo de primeiro e segundo tempo. Intervalo de jogo, na verdade. Hélio, 6 minutos e meio jogado, Hélio. 6 minutos e meio jogados aqui, segundo tempo. Permanece 1-0, Simão Dias. Limpagem de quadra aí, a equipe de Campo do Brito tenta segurar mais a bola, tentar a posse de bola aí, para ver se consegue o gol de empate. A equipe é muito forte, principalmente quando vai com intensidade, com o ímpeto dos jogadores, tentando aí na garra se sobressair diante da forte equipe de Simão Dias, que vence por 1-0. Hélio. Lateral já cobrado, novo lateral para a equipe de Campo do Brito, Nixon na bola. Vai ser autorizado para a cobrança de lateral, Campo do Brito. Agora sim. 77 na camisa. Já cobrado o lateral. Foca fez o pivô. Foi bem ali o Nixon. Tocou no Foca. O Foca trabalhou bem o pivô. Foi muito bem o pivô. E agora é lateral para a equipe de Iberó. E Campo do Brito. E chegou o Foca mais uma vez. Mais uma vez o Foca ali. Está bem no jogo o Foca, viu? Entrou bem no jogo. Tentando concluir a bola em jogo a todo momento. Querendo o gol de empate a todo custo. Aí a equipe da casa anfitriã. Campo do Brito, que perde por 1-0. E o goleiro Vitor desabou. E vem fazendo também grandes defesas, né? Só do Foca aí, realmente, o Vitor tem bons goleiros aqui, né? Tem o Café também que é um bom goleiro. O Fuminho que jogou hoje é bom goleiro. Em outros jogos, a equipe de Ribeirópolis jogou o Café, hoje jogou o Fuminho. Mostrou muita qualidade também o Fuminho da equipe de Ribeirópolis. Olha. Lateral cobrado, Campo do Brito. Já chegou, dominando a seleção de Campo do Brito. Através do jogador que é Topeira. Chegou no Eric, voltou, olha o Foca, cortou, não quer brincadeira, Lucas Belém. Muito bom jogador esse Lucas Belém. O Foca, muito forte fisicamente, jogador alto, biotipo muito bom para jogar de pivô. Ele consegue usar a capa de Batman ali, proteger bem a bola, mas o Lucas Belém, toda vez que vai, já conseguiu roubar umas 3 bolas ali do Foca, viu? Bom jogo. Dominando o Nixon. Ainda ele, balançou, Campo do Brito. Tocou no adversário. Sobrou ali com Topeira. Quem é lateral? Já cobrado, sai jogando com o Eric. Goleiro de Campo do Brito. Ligação direta, tentava no Foca, fica isolado. Voltou Campo do Brito e rasgou. Era o Nixon na bola. Lateral para Campo do Brito. Foi desviada a bola no jogador Manhosa. E Danley está na bola. Colégio Ernesto Sobrinho, em Campo do Brito. Matrículas abertas do maternal ao nono ano. Voltou Foca, tentou. Ainda ele, na luta. Interceptado ali pelo jogador Renato, camisa 5 da equipe de Simão Dias. E é lateral agora, Riquelme na quadra. Lateral para a equipe de Simão Dias, que vence por 1-0. Também o jogador Wesley está na quadra, camisa 9-9.93 Esportes é o seu canal, está jogando a seleção de Simão Dias. A bola já chega nas mãos do goleiro Eric de Campo do Brito, 1-0 é o placar. Quem vence é Simão Dias, arriscou, pegou bem. Mais uma vez o trabalho de Foca, uma ligação direta do Eric para o Foca, ele dominou bem, protegeu, tocou para o Nixon, chutou aí pela linha de fundo, é mais um tiro de reposição para a equipe de Simão Dias. Segunda etapa de jogo, 1-0, Simão Dias. Atenda a proteção veicular.
Torne-se um associado e proteja seu veículo contra roubo, furto, acidente, incêndio, perda total e danos a terceiros, assistência 24 horas. Atenda a proteção veicular. No momento, uma falta na segunda etapa de jogo, Hélio. Uma falta que quem sofreu foi a equipe de Simão Dias. Falta do Simão Dias, Lucas Belém dominou. Ainda ele, marcação. A bola é de Campo do Brito, diz a arbitragem. Campo do Brito, exatamente. Na bola o Wendel, já cobrou. Pediu falta, Campo do Brito, a arbitragem diz que não foi nada. Voltou. E não foi nada. Vai tentando, vai na luta aqui o Nixon. Brigando sozinho, ficou marcado. Tranquilo para o goleiro Vitor de Simão Dias. Sai jogando. Chegou o Campo do Brito, Nixon não desiste. Voltou. Já vai Simão Dias, avançando em velocidade, tentando. Vai tentar Simão Dias. Que jogada, viu, Hélio? Começou bem aqui com o jogador, camisa número 7 da equipe de Simão Dias. O Claito sobrou para Riquelme, acertou uma pancada. Houve um desvio ali, a lateral para a equipe de Simão Dias, Hélio. Pois é, está ali o Topeira, né? Com a mão no nariz. Pedindo para parar o jogo, né? Creio que esteja sangrando. Tranquilo, tá tranquilo. Mas vai dar início ao jogo, Arthur. Voltou. Simão Dias. Dominava, tentava através do Doguinha. Já virou. Devolveu. Riquelme. Um a zero. Quem vence é Simão Dias. Não, tia, é, olha, o árbitro vai dar amarelo para o Belém, Lucas Belém. Ele saiu realmente pelo local errado, eu vi daqui, não quis falar porque não tenho nada a ver. Sou árbitro, sei da regra, mas eu não tenho nada a ver com isso, né? Realmente o Lucas Belém saiu pelo lugar errado da equipe de Simão Dias, viu? O jogador entrou pelo local certo, mas ele saiu pelo local errado, tem aquele local e marcação ali, se sair pelo lugar errado, realmente tem que tomar amarelo. E se a bola, o jogo estivesse rolando, Hélio, aí seria tiro direto aí para a equipe de Campo do Brito, viu? Se tivesse a bola rolando. Como a bola estava parada, reposicionando bola para Ribeirópolis, a bola em jogo, perde por 1-0, Brito e tem pressa, Hélio. Aí para você, informação com o Cleide Dias. Um abraço à galera de Mangabeira. Amanhã tem encenação da Paixão de Cristo. Alô, Sozinha, um abraço para você. Pois é, ele está aqui com a gente, abraçando a todo mundo. Obrigado, Souza da Mangabeira. Voltando. Experiente Márcio Mujinga, da equipe de Campo do Brito, na quadra. Camisa 9. Márcio Mujinga tentava, mas quem chegava na bola era o jogador Darley. Já voltou Simão Dias e Kelby. Cadencia a jogada por dentro, boa bola, Simão Dias voltando, tentando através do Renilson. Já virou, lado direito, a bola saiu. O treinador colocou em quadra agora o treinador de Simão Dias, jogadores que raramente entram no jogo, viu? Um é o Douglinhas, raramente entra no jogo. Esse aí também, o Wesley, raramente entra no jogo. E o 22, também o jogador Enilson. Pela primeira vez que eu estou vendo ele jogando pela equipe de Simão Dias. E além do craque Riquelme, garotinho aí, inteligente e talentoso com a bola. Riquelme com a bola. Já tocou no Wesley. Riquelme, volta em cima do Doguinha. Voltou. Olha o Campo do Brito, dominando, tentando. Vai chegar através do Topeira. Virou a jogada. O Wendel, ainda na luta. Riquelme. A marcação. Vamos ver, ele sinalizou aqui, lateral. Lateral para a equipe de Campo do Brito, velho. Campo do Brito, bola, lateral. Obrigado, torcedor. 93 Esportes é o seu canal. Já cobrado lateral. Campo do Brito com ela. O Wendel dominou. Tocou no Topeira, recebeu de volta. Ali toca no experiente Mujinga. Voltou, devolvendo, Campo do Brito, vai tentando, Topeira, no espaço. 12 minutos de jogada. Tem muito jogo ainda. 1-0 é o placar, quem vence é Simão Dias. Domina, aqui tem lateral a equipe de Simão Dias. Vai ser autorizada, Riquelme, para a cobrança de lateral. Mais uma vez, não sei se você percebe, Hélio.
mas a equipe de Simon Dias não é a primeira vez que ela faz isso, e eu gosto disso. Inova aí no futsal, obviamente que já tomou gol assim, mesmo ganhando o jogo, ele coloca, mesmo ganhando o jogo, ele coloca goleiro linha. Eu acho isso muito satisfatório para o futsal, que inova, né? Eu acho muito interessante isso, está ganhando o jogo e faz com que o seu goleiro faça o goleiro linha. É muito interessante essa situação de jogo para a equipe Simon Dias, tentando fazer o segundo gol para respirar. Aí para você o detalhe da informação. E o goleiro é Vitor, sai do gol. Botou Simon Dias. Cadencia. Doguinha. Já chegou. Wesley. Virou a jogada, Riquelme, devolveu no Wesley. Ainda ele, tentando. A equipe do Simon Dias. Renilson, devolveu, Riquelme. Doguinha. Ainda ele, virou a jogada, chegou no Riquelme. Simon Dias, tentando. Chegou a marcação de campo do Brito, recuperou, rasga, não quer brincadeira, Doguinha. Não quer brincadeira e é só lateral, né? Jogo duríssimo nesse momento de jogo. A equipe de Campo do Brito tentando empatar o jogo e a equipe de Simon Dias tentando ampliar o marcador. Voltando. Dominando a equipe de Campo do Brito. Nixon. Já voltou. Cadencia a jogada. Simon Dias. Dominando. Renilson, tocou. Doguinha, balançou. Ainda ele. Riquelme, voltou. Tentou aqui na luta. Renilson com a bola. É falta. Claro, falta claríssima para a equipe de Simon Dias. Mais uma falta. Essa é a segunda falta da equipe de Campo do Brito, viu, Hélio? Duas faltas para a equipe de Campo do Brito, uma falta para a equipe de Simon Dias. Riquelme na bola, vai ser autorizado para a cobrança de falta. Segundo informações, Aélio, esse menino aí que está com a bola, Riquelme, que eu toda hora eu vangloreio esse menino, que ele realmente tem um futuro promissor no futsal sergipano e também, para mim, Nordeste e até Brasil, só tem 17 anos de idade esse garoto, viu, Aélio? Olha aí, informação para você. E Lognet mais, provedor de internet, mais velocidade para você, Lognet. Riquelme na bola, cobrança de falta. Simon Dias para o ataque. Vai ser autorizada a cobrança de falta. Lá vai Riquelme. Correu para a bola Riquelme. Falta ensaiada. Deixou ali para o seu companheiro através do Wesley. Wesley. Já cobrou. Vacilou. Chegou. Vai tentar o Mujica. Errou o Douglas, mas recuperou bem. Interceptou a jogada do Márcio ali. Poderia acontecer o gol de empate. Continua um para a equipe de Simon Dias. Zero para Campo do Brito. Sai jogando o Campo do Brito. Voltou. Riquelme. Tocou. Já chegando o Campo do Brito. Avançou. Simon Dias na chance. Voltou. Riquelme. Só lateral para Campo do Brito, Hélio. Campo do Brito, bola. Lateral, Campo do Brito. Volta a orelha para a quadra. Sai o Márcio Mujinga. Big Estampa. A maior fábrica de uniformes de Sergipe, com vendas para todo o Brasil. Big Estampa tem o seu uniforme esportivo. A organização é Edivaldo. Voltando, chegando. Sai jogando Vitor. Para ninguém, para Eric, na verdade. E já faz repostando bola com o Thiago. Aqui voltou. Distribuiu a jogada, domina a equipe de Campo do Brito. Cadencia a jogada, tentou no meio, devolveu, voltou, Thiago, tentou no Wendel, devolveu no Thiago, Campo do Brito, vai tentar, cadenciando, agora sim, pé a pé, Wendel, chega no Thiago, devolveu no Wendel, marcado, sai jogando com o goleiro Eric, e deixou sair o Eric. Foi, ele não entendeu muito a jogada, ele imaginou que era tiro de reposição, talvez, ou ele se atrapalhou. Mas é tiro de canto agora para o Wesley cobrar pelo Simon Dias, para você ver a força do elenco de Simon Dias, Hélio. Trocaram os quatro jogadores, esses jogadores aí raramente entram nos jogos, mas estão aí, habilidosos, talentosos e outros jogadores, e não perdeu o ritmo do jogo, né, a equipe de Simon Dias. Olha, o Simon Dias chegou batendo! Vai ser expulso. Vai ser expulso. O árbitro daqui, viu, teve a percepção melhor. O árbitro daqui, ele vai começar com o outro árbitro. Para mim também foi no peito, né?
Mas o árbitro lá vai conversar com o outro árbitro e vai dizer que não foi nada. E não acredito que ele vai marcar essa mão, porque não foi. Foi no embaixo. E é vermelho. E é vermelho. Eu achei que o árbitro tinha visto, né? O de cá. Mas realmente foi expulso o goleiro de Simão Dias. E é tempo agora, tempo para a equipe de Campo do Brito, Hélio. Significa que 2 minutos depois vai ficar com um jogador a menos, 2 minutos. E 2 minutos depois entra aí o outro goleiro, né? Vamos ver quem é que entra, se é um goleiro linha ou um goleiro mesmo que está na reserva aí da equipe de Simão Dias. Vamos ouvir lá o técnico. O técnico de Simão Dias aqui, Hélio. O pivô deles, aí a gente inverte. Mas é depender da situação do pivô deles, né? A gente tem essa aproximação. A gente vai montar esse modelo inicial, é o que a gente treinou. Se porventura esse pivô deles ficar aqui centralizado, a gente não ficar com esse cara morto aqui. Aí eu venho fazer essa divisão e abro a oposta. Ei, tá? Eu vou fazer da frente. Se for um cara destro aqui, vir carregando a bola, esse cara vem. Isso aconteceu lá. E eu faço aqui, Renato. Eu faço beleza. Aqui, Renato. Renato, França e o Wesley. Foi essa situação. Então as orientações aí, tá com o jogador a menos, você vê aí, que é tudo treinado, né? Quando ele prevê tudo, Hélio. Até quando o jogador vai expulso, ele já tem a jogada ensaiada para colocar em prática ali, segundo o técnico Michael Douglas, que é o futsal, né? Tudo é taticamente bem cadenciado, bem orientado pelo seu técnico e está com o jogador a menos na quadra. Entrou o reserva, entrou o jogador reserva da equipe de Simão Dias, que é o jogador, o Buiú, né? Camisa 21. E ele tem uma tática, aí é uma jogada ensaiada para não tomar gol, né? Ver quem sai para um lado, quem sai para o outro, para tentar não tomar gol. Enquanto não entra o quarto jogador em quadra. O quarto jogador de linha, no caso. Aí. Vai pegar fogo. Torcedor do Campo do Brito se anima. Simão Dias com o jogador a menos. Expulso o Vitor, goleirão. Entrou o Buiú. Campo do Brito. Arriscou. Já chegou arriscando através do jogador que é Nixon. Arriscando e muito mal o Nixon, né? Foi mal demais, poderia cadenciar mais o jogo, fazer a bola rodar mais um pouco para tentar fazer o gol. Não conseguiu, deu um chutão e perdeu tempo. Você vê que muda todo momento aí o jogo, né? Para atacar entre o Lucas Belém, para defender o Fran. Essa é a tática do jogo. Nixon, vai arriscar. Tocou, chegou no espaço, olha o Campo do Brito, isolou. É, jogada ensaiada, muito bem feita pelo Nixon. Depois chegou ali no jogador... o Biel, né? E logo depois, pra bater o Thiago, mas só... Até no futsal isso acontece, Hélio. Quando ele foi tocar na bola, um saltinho, ele pegou muito embaixo e reposição já cobrada aí. E vem o Eric aí de cabeça, lateral pra equipe de Simão Dias, que não tem pressa nenhuma, Hélio. Simão Dias na cobrança de lateral, Wesley. Pra atacar o Belém na quadra. Pra defender sempre o França, né? Voltou aqui, tranquilo, Eric. Já voltou, olha. Perceba que o França já vai para a quadra mais uma vez. Voltou. Campo do Brito. Thiago. Voltou. Já chegando. Tentando. Arriscou. Voltou o Campo do Brito. Vai tentar. Devolveu no Nixon. É pressão. É pressão que não houve nada, Hélio. Não houve nada. O time de Campo do Brito pedindo um pênalti, mas não houve nada, Hélio. Já voltou o Campo do Brito. Vai tentar. Nixon. Ainda ele. Devolveu. Chegava no Thiago. Tem que ter muita concentração a equipe de Campo do Brito para tentar empatar o jogo. Mas mais concentração ainda a equipe de Simão Dias para não tomar o jogo. É muito linda essa tática de futsal, né, Hélio? Como é interessante, eu acho muito... Dando show de tático aqui, tanto a equipe de Simão Dias para defender, quanto a equipe de Ribeirópolis para atacar. Mas a equipe de Simão Dias, aliás, de Campo do Brito, desculpa. Mas a equipe de Simão Dias faz um tático muito legal aí para não tomar o gol de empate. Dominando o Thiago, já tocou. Wendel, Campo do Brito, devolveu, Wendel, Thiago, ainda ele, chegou o Campo do Brito! Gol! É de Campo do Brito! Empatando o jogo aqui do Moizão. Agora o placar tá lá. Um pro lado, um pro outro, Clay. Pois é, Hélio, com muito mais eficácia do que Simão Dias defendendo. O Campo do Brito atacou muito bem. A bola sobrou numa jogada ensaiada ali entre o jogador, camisa número 10, que é o Wendel. A bola chegou ali no Biel e logo depois
voltou para o Biel e conseguiu fazer o gol já embaixo do gol sem goleiro. O goleiro Buiu não pôde fazer nada, empata o jogo. Campo do Brito ensaiando jogadas e tentando vencer o jogo aqui hoje. Portanto, um para Campo do Brito, um para Simão Dias. Que espetáculo de futsal, Hélio. Qual o tempo de jogo, Clay? 2 minutos para jogar. 18 minutos jogados. Taça Sergipe de futsal, 18 jogados. Faltando apenas 2 minutos. É a beleza do futsal, Hélio. Taticamente falando, muito lindo o que fez a equipe de Simão Dias se defendendo, com 3 jogadores trocando a todo momento, e Iberópolis, obviamente, com suas jogadas ensaiadas através do técnico da equipe de Campo do Brito, tentou o gol de empate e conseguiu, né? 5 contra 4, conseguiu, obviamente, aí o gol de empate. E está tudo igual aqui no Mãezão, em Campo do Brito, é Taça Sergipe de futsal. E você com a gente, 93 Esportes é o seu canal. Voltou. Simão Dias dominando através do jogador Kerry Kelby. Agora sim já volta a equipe completa do Simão Dias também. Isso, e reclamou aqui o Rick Kelby, que foi da quadra estaliza realmente aqui, vai ter que passar o pano aqui. Realmente era muito difícil, está cheio de água aqui para a equipe do Simão Dias atacar, né? 93 Esportes é o seu canal. Bom jogo, viu, Hélio? Que bom jogo, né? A equipe do Campo do Brito realmente com o ímpeto de sua torcida aí, indo para frente, tentando gol de empate. E, obviamente, com 2 minutos de jogo, que pode chegar a 5, né? Pois é, parado os jogos, a equipe de Campo do Brito aí tentando mudar o jogo, né? Ou seja, virar o jogo, que é muito importante para a equipe de Campo do Brito. E a equipe de Simão Dias se segurando aí, tentando... um empate, pelo menos, aí para ficar à frente, né? Para ser líder da competição até o final. Então, eu acho muito importante. E o jogo está muito bom para as duas equipes. Está igual para igual. A equipe de Campo do Brito, com a força da torcida, com sua garra, conseguiu chegar ao gol de empate aí, podendo virar o jogo ainda, obviamente, né, Hélio? Pois é, existe aqui uma movimentação. O que é que houve aí, Clay? Movimentação, teve algum problema com o torcedor, não sei qual foi o problema, mas só sei que o prefeito foi lá, resolveu, chegou rindo aqui, tá tudo bem aí com a torcida, só é nada demais, viu? 93 Esportes é o seu canal, é o canal oficial do futsal. Restaurante Bacana, comida aquilo mais gostosa da cidade, com o melhor preço da culinária brasileira. Restaurante Bacana. Casa da e a segurança falando que se continuar, ele vai ter que sair da quadra, o torcedor. Não sei porque, sabe como é, né? Aqui é... Deixa pra lá, né? Mas está se conversando aqui, mas deu uma dura aqui, o chefe da segurança disse assim, ó. Se ele continuar com o problema, ele vai ter que sair da quadra de qualquer forma. Casa da Carne Santana. Na rua José Mesquita da Silveira, 789, em Itabaiana. Organização Alisson Reis. Casa da Carne Santana. Tá bonita a festa. A cidade é... Eu vi o prefeito aqui. Prefeito, o que houve ali na torcida? Qual foi o problema na torcida? Então eu vou tentar resolver lá. Eu... Simplesmente um mal entendido, mas a segurança já chegou, já apazigou e tá tudo certo. Vamos pra cima, 1-1, Brito e Simão Dias. Vamos virar o jogo. Chegava na jogada o Riquelme. Parou o jogo aqui, vai ser lateral para a equipe de Simão Dias, mas o árbitro pediu mais uma vez que limpasse a quadra. Aqui está muito molhado aqui, realmente. Os jogadores de Campo do Brito, realmente, quando toda hora que para o jogo, eles molham a quadra aqui, ficam tomando água dentro da quadra, e complica, né, Léo? Aí tem que parar para limpar todo momento. Obrigado a você, torcedor. 93 Esportes é o seu canal. É o canal oficial do futebol. O canal oficial de todos os esportes. Vou jogar ele. Sim, Clay.
Voltando. Lá vai a equipe do Campo do Brito. Opa! Apanhou da bola. Apanhou da bola. A bola passou por baixo dos pés aí do Adson. E recupera a bola. Simão Dias, Riquelme com a bola. Botou aqui Riquelme. Simão Dias. 1-1 é o placar. Jogão. Balançou. Acabou, aí. Fim de jogo. Fim de papo. 1-1 é o placar. Que jogão lindo, né? Grande jogo de futsal aqui em Campo do Brito. Jogão mesmo de futsal. Parabéns aí para a arbitragem que aguentou. Pois sufoco legal aí de toda a arbitragem. Vamos ver aqui, vamos falar com alguns torcedores, alguns jogadores aqui, vamos ver. Fala com o Vitor, que foi expulso. Fala com o Vitor aqui, Vitor, goleiro da equipe de Simão Dias. Vitor, após a expulsão, o jogo ficou bom, tentou segurar o resultado, mas não conseguiu a equipe de Simão Dias. E duas perguntas. Essa, né, conseguiu segurar, não conseguiu segurar e sofreu empate. E ali, bateu no seu peito, seja sincero, já acabou o jogo, pode ser sincero, Guanhã. Bateu na barriga, eles viram, mas só que ele não quis dar, né, ele expulsou, eles achou que foi mal, mas bateu na barriga. E o jogo? O jogo foi bom, né, não conseguimos sair com a vitória, mas pegamos o empate aí, e o que vem é o próximo adversário. É isso aí, valeu. Goleirão Vitor da equipe de Simão Dias, vamos falar aqui também com o jogador Topeira. Topeira, bom jogo, conseguiu um empate, muito importante esse empate para a equipe de Campo do Brito, pois vai chegar na semifinal com moral, né? Verdade, um grande jogo, né, Simão Dias, muito qualificado, a molecada boa. A gente também veio com uma proposta boa de ganhar o jogo, mas foi um jogo difícil. Empatamos no final, foi bom. Agora eu não sei, a gente vai pegar quem agora? Não sei, na semifinal. Eu não sei ainda, eu não... Mas quem vinha é dificuldade, as quatro equipes têm chance de ser campeã, mas com essa torcida aí, vamos em busca desse título tão importante para Campo do Brito. Com certeza, falou Topeira, falou aqui com o Dilson. Falar com o Dilson aqui, tive o prazer de jogar com esse homem aqui, como joga esse rapaz aqui, camisa 3 da equipe de Campo do Brito. Dilson, prazer falar com você, cara. É, não entrou na quadra, mas está aí orientando os meninos, né? Você já é um veterano, não, né, Dilson? Mas bom jogo aqui hoje com a equipe de Simão Dias, né? Duas equipes ótimas, né? Isso, Rocha. É um prazer falar com você. Tanto tempo a gente jogou junto, né? E, assim, para mim é uma experiência boa aqui na minha cidade ter uma competição como essa. E, apesar de não estar jogando, mas eu estou dando minha contribuição de outra maneira, né? Tipo, ajudando os mais novos, dando apoio aí. E estou aí, se precisar, toma aí. Para entrar em quadro, entendeu? Se precisar para jogar, tenho certeza que você vai agregar bastante. Você é um craque. Estou preparado para isso. Obrigado. Valeu, Dilson. Prazer em falar com você. Ô, Cleide. Dilson, oi. Eu ouvi você falando com o Dilson, o Kempis. Onde anda o Kempis? O Kempis, ele mora aqui em Campo do Brito, sim. Ele trabalha na Caixa Econômica Federal, ele é segurança, né? Mas ele joga futebol ainda, mas ele joga nos quarentões aqui. É no ideal, o quarentões aqui, o Dinho também. Dinho, ele fala ali sempre desse ideal. O Kempis também joga nesse ideal, campeonato de pano de quarentões, é. Muito bem, então. Vamos ver se eu consigo falar aqui mais com França. França, bom jogo, né? Bom jogo aqui, conseguiu sofreu o empate, mas no frigir dos ovos aí foi bom. Acho que o Simão Dias ainda conseguiu ficar primeiro colocado da competição nessas fases aí. E o que esperar do mata-mata aí na semifinal? Primeiramente, boa noite. Agradecer a Deus por mais uma oportunidade. Sabíamos que era um jogo difícil, velho. Foi decidido no detalhe, estávamos ali com o resultado na mão. Entre aspas, né? Só que por detalhe os caras conseguiram empatar. Não sei se a gente está em primeiro, mas eu acho que Lagarto terminou em primeiro e a gente em segundo, eu acho. Mas vamos ver como é que ficou. Mas toda honra e toda a glória é dada a Deus. Fizemos uma semana boa de trabalho, fizemos uma grande partida também, mas agora é focar na semifinal e já virar a chave. Com certeza. Falou França aí, capitão da equipe de Simão Dias. Um excelente jogador França da equipe de Simão Dias. Vamos ver se a gente vai falar com mais alguém ali. Vamos falar ali com o Eric, ver o que ele conseguiu ali. Ele está falando com um garoto ali. Influencer, né? Vamos falar com ele. Antes, vamos falar aqui com esse jogador aqui, camisa 22 da equipe de Simão Dias, que é o jogador Enilson. Enilson, entrou no jogo... Emerson. Foi bem no jogo, o jogo acabou tomando o gol no final do jogo, mas o resultado de empate acabou sendo bom para as duas equipes. É verdade, a gente tentou impor o nosso jogo, né? A gente tentou todas as formas, a gente conseguiu achar o gol. Uma infelicidade aí, não sei se pegou na mão, se pegou na barriga, mas aconteceu que uma fatalidade e um gol para mim, na minha percepção, foi um gol de mão ali também. Mas é isso mesmo, agradecer a Deus, voltar para casa e treinar aqui, próxima semana tem mais. Com certeza, valeu Emerson, obrigado aí pelas suas palavras aí, vamos falar também com o Eric, goleiro Eric aqui da equipe de Campo do Brito, experientista, tirando fotos aqui com a galera. Eric, bom jogo no final do jogo, a equipe conseguiu um empate ali, foi de bom tamanho o tapa em relação, o empate foi de bom tamanho em relação ao que ofereceu em quadra as duas equipes? Primeiro, boa noite, né? Quem está acompanhando em casa, viu que é o futsal, né? Duas equipes aí com qualidade. A gente, em primeiro tempo ali, a gente sofreu um pouquinho, né? Os méritos de Simão Dias, né? Sempre buscando gol. E aí voltamos, né? Com a cabeça já mais diferente, né? Segundo tempo, fomos lá, buscamos ali um resultado ali no lance, né? De Vita ali.
o futsal, acontece essas coisas aí. O importante é que agora é semifinal, né? Isso aí, semifinal. O Vitor, no caso aí, ele vai ficar suspenso na próxima partida, é assim? É, foi expulso, né? Vai ficar fora ali, mas outro goleiro também de Simão Dias tem qualidade, é uma equipe, né? Vamos aí, vamos ver o que, é que vai dar na semifinal. No frigir dos ovos, as quatro equipes são merecedoras do título, pois são equipes qualificadas, como você falou, usou essa palavra bem usada. Sim, realmente, né? As quatro equipes aí que investiram, né? Não deixaram tirar no mérito também Itaporanga. A gente sabe que é o futsal, são detalhes que mudam dentro de quadra, né? E aí, estamos aí na semifinal, as quatro equipes aí, né? Vamos ver o que, é que vai acontecer agora, daqui para frente. Falou, Eric, goleiraço aqui da equipe de Campo do Brito, Aélio. Taça Sergipe de futsal, da direita duas equipes aí participarem da Copa Nordeste de futsal. Bom, dois jogos bons aqui, rodada dupla aqui em Campo do Brito, no Mãezão, hoje e a próxima semana tem mais, Hélio. Boa noite pra você, um abraço pra você, pra meu nosso querido Raí da Cunha na produção e na câmera, no cameraman, nas redes sociais, Portinale, e pra todos que estiveram conectados aí com o 93 Esportes e também através do Instagram do 93 Esportes. Boa noite e até a próxima, Hélio. Um abraço então pra você, Clay, um abraço ao Raí da Cunha, ao David Portinale, um abraço a você que esteve com a gente. E até a próxima. Até lá, se Deus quiser. Tchau.